sem abertura, sem mais delongas e sem enrolação. Plantão 190 da NPTV, diariamente agora na tela do seu computador. NPTV, a primeira emissora de TV online do Norte Pioneiro, traz essa novidade para vocês agora. E quem vai comandar o programa aqui, ó, Danilo de Araújo. Todos os dias, ocorrências do SAMU, do bombeiro, da Polícia Civil e da Polícia Militar. Aqui na tela do seu computador, todos os dias, às 12 horas e às 18h30. Pode anotar no caderninho aí. Fique bem informado sobre tudo o que acontece aqui na NPTV, novos programas que estão entrando na grade aí, curtindo a nossa página, fb.com/NPTVSAP. As notícias também serão colocadas lá, certo, pessoal? Em tempo real. E aonde que você vai assistir? Atenção aí, abraço pra galera do Facebook e do WhatsApp, principalmente. Vai acessar do celular, do tablet, do computador, www.nptvweb.com. Entrou lá, acessou, escolhe assistir pelo celular, se tiver no celular, no tablet, ou então pelo computador, entra direto. Entra ao vivo e vai poder assistir o nosso programa, que vai acontecer todo dia e ao vivo, às 12 e às 18h30. Estreando amanhã o programa, dia 19 de março. Espero vocês, até mais!